Olá para você que é fã de esporte, você ligado nos canais ESPN, seja muito bem-vindo. Se prepare, vai começar a temporada 2019-2020 de La Liga, a Liga das Estrelas que você acompanha nos canais ESPN. Falamos com imagens ao vivo da Catedral de San Mamés, região do País Basco. Nesse momento, 23 graus a temperatura, quase 9 da noite no horário de Bilbao. E é o jogo que abre o Campeonato Espanhol na temporada. Começar o jogo, dá o primeiro tapa na bola o time do Bilbao, no Barcelona. Olha o Bilbao, olha o Bilbao. Iñaki Williams, a bomba de Iñaki Williams. E a defesaça de Ter Stegen mandando a bola pela linha de lado, pela linha de fundo. É escanteio para o time do Athletic Bilbao. Olha a saída errada do Barcelona, a bola ficando com o Iñaki Williams. Frente com a camisa do País Basco, e aí vem ele. E Iñaki Williams, grande defesa de Ter Stegen. Já é a segunda que ele faz a defesa, é a segunda defesa. Já pensou? Aí o tiro de longe, o Ter Stegen. Para essa temporada, gente, um recorde, né? Os caras... Olha aí, na batida, na trave, Luizito Suárez, um vacilo do Athletic Bilbao. E o contra-ataque agora do time do País Basco. Muniain se manda pelo lado esquerdo, preparado para entrar. Vem aí, olha aí o Capa, tocou, a chance, vai entrar na batida de Raul Garcia. Ter Stegen estava lá para fazer a defesa, para sorte do Ter Stegen, essa bola do Raul Garcia. Pede poder de fogo, olha aí, vem a batida de longe o Ter Stegen. Lá na direita, puxou para a canhota, Rafinha na trave, na trave, na trave, a bola do Rafinha seria um golaço. E o goleirão Simon estava nela. Quase um golaço do brasileiro para cobrança. Bola para dentro da grande área, ela viaja, a primeira trave, o desvio, a tentativa de Rakitic. Jogador que acabou de entrar desviando. Olha para a área, grande bola para Rafinha. Uma pancada do Rafinha, quase, quase o gol do Barcelona. Entrou bem demais no jogo, Rafinha. Bem demais. E taticamente o desenho... Levantamento, bola para a área, fechadinha para o Piquet. A bola vai direto para fora. O Piquet está pedindo escanteio ali, hein? Pedindo desvio ali do jogador, do goleiro. Cabe cruzamento, mandou lá para dentro. Aí a sobra na batida, o Nai Lopes. A bola vai por cima do gol. A bola vai direto para fora. Primeira trave, a bola chega e o Piquet está na segunda. Iñaki Williams para o chute, a bola vai para fora. Vacilo ali do time do Barcelona, ficou ali na indefinição. Iñaki Williams se aproveitou. Mas só que mandou a bola para fora. Levanta, mandou lá para a área, tentativa, subiu para tirar a defesa. Rafinha de primeira, pega de primeira. E a gente precisa cuidar do nosso aqui também. Senão vai chegar um momento que não vai ter jogo. Só VAR. E aí o primeiro cartão do jogo, o Gerard Piquet vai argumentar com o árbitro. Ele está dando cartão amarelo para o zagueiro do Barcelona, para o Piquet. Bom na veia, ao vivo nessa sexta-feira para você acompanhar. Chute de longe, a bola vai direto para fora. Cado, olha o Rakitic, bota na frente. E a falta marcada e cartão amarelo para o jogador do Athletic Bilbao, que foi no corpo do Rakitic. Está parando a arbitragem. E pegando uma falta, tocou, a bola passa, Griezmann, espirrou, olha a batida, Rakitic, a bola vai para fora, a batida de Rakitic, pegando de pé direito, pegou muito embaixo, e ela foi direto para fora. Ô Calçade, como é que tá a estreia do Griezmann, na tua opinião, hein? Antoine Griezmann, o Frank de Jong, esses dois jogadores, mandou seguir, olha o Rafinha, lindo lance de Rafinha, seria um golaço do brasileiro, ele finalizou com um pé que não é o bom dele. Olha o Dembélé tocando pelo lado esquerdo para o Alba, Griezmann, Rafinha de novo, olhou lá para dentro para ver o que acontece, Griezmann de cabeça, a bola vai direto para fora, tentativa de Antoine Griezmann. O homem de 120 milhões de euros. Pelo lado direito, olha o cruzamento. Bola viajando para dentro da área. A dupla!